Boa tarde, gente. Vou mostrar um vídeo do amarelão aqui, né? Acabei de dar um banho nele agora. Aí vou mostrar pra vocês um sonzinho que eu coloquei nele, né? Sonzinho básico, né? Aquele sonzinho que só pra gente curtir mesmo, não é pra estar incomodando o vizinho de noite aí, escutando fora de hora, nem na rua, né? Eu gosto assim, quando eu vou pra beira do rio ou na casa de um amigo que gosta também, a gente escuta de boa. Então eu gosto de som mais ou menos desse tipo. Aí eu vou mostrar ele pra vocês agora. Tá a traseira do amarelão aí. Aí tá o sonzinho que eu falei pra vocês. Aí tá o tampão dele. Nesse tampão ele tem uma travinha aqui, ó, que eu coloquei pra não ficar batendo, né? Não abrir à toa, né? E você solta essa travinha aí, ó. Aí, ó, pronto. Aí eu ponho uma a cada lado dessa daí, né? Do outro lado também eu pus, ó. Aí já destravou. Agora é só empurrar o tampão pra cima e já fica aberto também, que tem uns amortecedorzinhos pra segurar ele. Aí, ó. E aí dentro dessa caixinha preta aí, dessa parte preta, né? Nessa tampa aí que tem os 5 furinhos aí, eu coloquei o aparelhagem de som, né? Que eu quis assim, na hora que eu tirar a caixa sai o som completo. Eu não preciso estar desemendando fio, nada. É só soltar as baterias e tirar o som fora. Ali tem um módulo, né, da potência e o aparelho do som. Aí você apertou aí, acabou, já tá fechadinho. Aí desse outro lado eu ponhei a potência, né, o módulo, cada um fala de um jeito, dos alto-falantes grandes. Aí, ó. Aí quando eu precisar tirar ele para alguma coisa, eu tiro ele inteiro. Não precisa estar desmontando fio, tirando, né? Porque dá até muito fio isso aí. Aí fechou aí, fica guardadinho. Aí tá o somzinho. Sonzinho básico, que nem eu falei pra vocês. Não é som pra competição, né? É que a gente gosta de um barulho, né? Então tem que fazer. Mas não pra incomodar os vizinhos nem os amigos. Aí tá ele aí, ó, de lado. Eu vou mostrar um pouquinho o interior dele, dentro da gabina, né? Tá a chave dele pendurada aí, porque eu ponhei uma trava nele aqui, a trava elétrica, e ela costuma travar sozinha, sabe? Tem medo de travar a porta e ela ficar a chave lá dentro. Esse forro aí eu fiz de fibra, ó, tudo de fibra de vidro, bem resistente. Eu mesmo que modelei ele. Fiz um porta-treco ali. Aí dentro dele eu personalizei de amarelo também, né? Que os bancos tem a parte amarela. Aí é por dentro dele, ó. Aí esse volante, eu fiz um modelo de volante com corrente, né? E um modelo de teia de aranha. Aí ficou de uma teia de aranha por dentro. Aí ele é escamboteável, né? Você tem mais conforto para dirigir, né? Você regula ele na altura que você quer. Aí a lateral zona dele aí. Aí ele com o tampão aberto, ó. Ainda sobrou bastante espaço para guardar as coisas ali na frente ainda. Aí a traseira dele, ó. Gente, espero que vocês gostem do vídeo. Fiz esse vídeo só para mostrar um pouquinho mais do amarelão aí, né? Um abraço a todos. Fica todo mundo com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.